Pronto? 3, 2, 1, valendo! Um no corredor, um no corredor. Valendo! Morto. 3, 2, 1, valendo! Um embaixo. Acabou? Não, eu pensei na hora em te render. Foi. 3, 2, 1, valendo! Embaixo.
desculpa, foi no susto. Oi. 3, 2, 1, valendo! Um embaixo. Oi. Oi. Ali, tô sem visão dele. Sem visão. Provavelmente tá do lado direito. Lado direito, lado direito. Vai. Israel nas costas. Calma aí. Vai. Um no corredor, em cima. Flanqueia. Perdeu. Morreu. Acabou. 3, 2, 1, valendo! Um no corredor. Um embaixo. Rael embaixo. Rael embaixo. Tá no mato. Eu vou trazer uma tinta spray e vou identificar esses pallets tudinho. 1, 2, 3. Aí toda vez que alguém se esconder atrás de um, eu falo, pallet 1. É isso que eu tô falando, é facilitar a estratégia. Tem pallet demais.
Pode. Mas a visão aí é ruim. Um nosso morreu. Um morreu. Escutou, né, Ari? Um morreu. Falta aqui Israel. Aham. Tá. Vou ter que avançar. Positivo. Ari, falta um. Do lado de lá, do lado de lá, do lado de lá. Três, dois, valendo! Um desceu, Oliveira. Morto? Morto? Eu acho que não, Rael, eu acho que não. Deu tiro seco. Eu? Deu tiro seco. O tiro foi em frente. Não, mas o meu deu tiro seco, é certeza.